Bom, olá pessoal, bem-vindo, eu sou o Dan Robson, sem mais nada, deixa o likezinho aqui, se inscreva no canal, e seguinte, gente, chegou a tão esperada Nightwave, tá? Estamos aqui, ó, eu vou rodar a historinha assim rapidinho pra vocês, ó, não, vou mostrar pra vocês aqui, ó, é o Envidraçado, acho que é o nome, vamos ver aqui, ó, vamos lá, tá vendo? Pra se personar aqui, né, começou hoje, né, quase agora, então assim, o que é importante você saber um pouco dessa Nightwave, tá? Como você entra Nightwave, gente? Você aperta ESC aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Nightwave, o vidraceiro. Beleza? O que acontece? Vai ter algumas missões. As missões que eu já fiz já estão aqui, tá vendo? Elas já ficam nesse ponto aqui. E tem aqui as missões que eu tô fazendo. O que eu vou indicar pra vocês, gente? É, quem tem conta nova, tá? Você tenta pelo menos fazer, sabe, até onde se puder. Se você não conseguir, chama alguns amigos. Porque assim, tem muita coisa interessante aqui, gente. Ó, você tem aqui, ó. Vendo esses créditos, tá? Eu vou te mostrar já esses créditos, que é esse brasão, tá? Do vidraceiro. Ó, importante pra gente, ó, espaço de arma, pra quem tá iniciando, tá? Você tem mais créditos aqui também, tá vendo aqui, ó? Sugatra, tá vendo? Um designer. Interessante isso aqui, viu? Vamos ver o que tem mais interessante aqui pra gente, ó. Um modzinho, tá? Qual modzinho? Magnus. Ah, Daron Magnus, você tinha que esquivar. Legal isso aqui, ó. Vou ter quase 400% de crítica no headshots. E nos seus próximos dois disparos? Dá pra brincar isso aqui, gente, hein? Caramba, interessante isso aqui, hein? Será que vai dar pra bater no trio? Interessante, vamos lá. Esse aí também tem a forma. Tá, por causa de forma, muito bom pra gente que tá começando aqui. O que tem aqui, ó? Kit do Kubrow. Aqui já tem umas skins pra colocar na cabeça. Tem um outro pitando aqui. Um reator Orokin, tá? E assim vai, gente, tá vendo? Tem uma coisa interessante, Riven. Pô, vai ser o primeiro Riven que eu pegar nessa conta, hein? Não essa aqui, na conta nova. Que eu vou fazer nessa conta e também na minha conta nova também, tá? Ó, tem tiros a menos de 8 metros de ator do inimigo. Bronco. Ah, tem pra outra arma também aqui. Tá assim, quanto tempo dura? Vamos ver, ó, aqui é interessante, hein? Esse aqui, eu quero ter isso aqui, ó. Beleza? E uma skin pra colocar na minha nave, não na minha nave. Beleza? Quanto tempo dura? Geralmente, gente, isso fica 2 meses, em média. E assim, ele pode ficar até mais tempo, tá? A Nightwave anterior, ela ficou durante muito tempo. Quer ver? Vou visualizar a história aqui pra vocês verem, ó. Deixa eu pôr aqui, ó. Visualizar a história. Tá vendo, ó? Então ele teve a primeira, tá vendo a segunda, que não dei tanta atenção, tá vendo, ó? A terceira. Ah, já estamos na quinta edição. Caramba! É a quinta edição, gente. Nem é a quarta, né? É a terceira, a quarta. Olha só a quarta edição, o nível que eu peguei, tá vendo? O que seria esse nível, gente? Pra você entender, 88 aqui, né? Você vem aqui, ó. Voltar aqui, ó, gente. Imagina só. Que ela chega até o 30 e depois ela vai repetindo. Entendeu? Vai repetindo e vai embora, entendeu? E ela não vai chegar a dar tantos créditos como essa daqui, tá? Com o comecinho aqui, ó. E como eu fiz algumas missões, eu vou mostrar pra vocês aqui o que eu já peguei, tá? Ó, frente de créditos. Eu já tenho aqui, gente. Vamos ver aqui o que é interessante eu pegar. Nossa senhora. Os modzinhos, tá? Porque assim, como eu tô colecionando. Então pra mim assim, vai ser interessante pegar esses mods, tá? Pra quem tá iniciando aqui, o que seria interessante? Pegar as armas, se tiver aqui, as auras, tá? Como foi na outra Nightwave. Dá preferência pras auras, gente, tá? Que é muito importante pra vocês pegarem. Aqui não, aqui em cima os cosméticos não faz erro de pegar cosmético aqui, não. Só se tiver depois sobrando muito, velho, igual eu peguei aqui um, porque tá sobrando. Depois você pegou os diagramas, pegou os mods. Ó, tem um também que não é um desses mods aqui, ó. Depois você sai pra pegar as armas, tá, gente? Uma decoração também, aqui é skin. Skin também. Aqui é outra skin. Tá, tudo skin, ó. Então não vou pegar muito tempo aqui, tá? Deixa eu ver se aqui é skin, não. Ok, já é uma já o diagrama, beleza? Jal, isso aqui é interessante, tá? E assim, o que eu aconselho você, iniciante, a pegar? Estados Unidos tá aí, tá? Pega o máximo que você puder, tá? Vem aqui, gente, pega aqui você, ó, suas auras, o status tá aí, e depois você vai equilibrando isso aqui com coçar, tá? Eu vou pegar isso daqui, ó, porque eu tô colecionando. Pontos suficientes? Ah, tá, pera aí. Por que são pontos suficientes? Eu não fiz... Ah, tá. Ué, créditos... bloqueado. Tem que fazer duas missões aqui, ó. Eu vou fazer uma missãozinha rapidinha aqui. Porque eu tô com quantos mil que eu tenho aqui? Tô com 6.500. Deixa eu ver se tem alguma de 7.000, 4.000. Uma rápida. Compartilha uma missão do sindicato... Ó, concluo a missão de captura em menos de 90 segundos. Já sei o que eu vou fazer. Vocês vão perceber aqui, ó. Vamos lá, rapidinho. Vou montar um Volt aqui. E vou deixar o jogo solo. Só pra vocês acompanharem aqui o que dá pra vocês comprar, tá? Que é interessante. Ainda mais que estiver iniciando aí, gente. Você vai Eu vou montar um buildzinho que eu tenho aqui, um Volt que eu uso pra fazer missões rápidas. Aqui, ó.
Vou deixar rapidinho pra vocês verem aqui, gente, tá? Qual que é a build? O personagem na build é esse mod aqui, quer ver, ó? Marduk? Marduk... Qual que era que eu tava usando? Aldrizar... Não, tinha um outro que eu coloquei aqui, ó. Duração, solo, santuário... Fenda... Tá aqui, ó. Fendas. Por que eu vou usar isso aqui, gente, ó? Tá vendo? Muito rápido, ó. Ele me dá bastante... ó, preparação, tá vendo? 100% de energia máxima ao aparecer. Quando entrar a missão, eu já vou... Tá com full mana, tá? Pode ver que eu tô com bastante energia aqui, ó. Tá vendo? Eficiência, força, alcance, duração, escudo, energia. Tá vendo? 150. Então, o que eu vou fazer? Vou deixar o jogo solo de novo. Deixa eu ver se eu deixei solo mesmo. Tá solo. Vou fazer na terra, que é rapidinho. Porque lá, se eu lembro, eu consegui fazer missão até em menos de um minuto, tá? Vou pegar aqui na terra aqui, ó. Vou pegar uma captura. Aqui, ó. Nossa, foi rapidinho, hein? Captura, vamos lá. Por que aqui eu vou fazer, gente? O Volt já dá uma boa velocidade, tá? Eu vou fazer o quê? Vou dar Void Dash, tá? Void Dash, pra quem não sabe, contendo, você tem que se deslocar rápido, tá? E depois, quando acabar a mana, que acho que não vai acabar tão cedo, eu vou usando a velocidade do Volt. Ó, vou apertar ESC aqui de novo, tá? Ó lá, vamos lá, ó. Apertei o 2. Pera, eu tô fumando, pode ver que a energia ali tá máxima, ó. Tá vendo? Aperto o Void Dash, ó, tá vendo? Olha, tá aqui, ó. Não é possível. Cadê? Ah, não, virou a falhar. Tá ali em cima, ó. Tem uns mapinhas, mas... Não vai dar certo aqui. Já errei. Isso não vai dar, não, ó. Porque são... tem que ser em... Ninguém sabe, né? Esse mapa aqui é meio confuso. Ah, na verdade o bicho tá ali andando, ó. Será que dá tempo ainda? Vamos lá. Deixa eu ver se ele tá por cima ou por baixo a passagem aqui. Eu acho que não sei, vamos ver. Body dash, vamos lá, aproveitar e tentar tirar o... Tentar tirar... Usar o 2 aqui do Volt, opa. Ei, cabeçada! Ah, body dash. Vamos lá, acho que tô errado aqui, mas tudo bem. Acho que vai dar, gente. Eu tenho bastante mana, tá vendo? Agora eu vou continuar com o Body Dash aqui. Aí, vamos ver se vai dar. Aí deu! Errei pra caramba, mas deu, tá vendo, gente? Olha lá. Fiz em 1,17. Tem mapa que você vai até em menos de um minuto, viu, gente? Mas vem solo, se não der. Meu Deus, eu tenho que fazer sozinho. Ou vem com o Volt ou o Gauss, né? Vem com o bicho que. E se você não tiver o Teno, vem com o Volt, tá, gente? Vai ser mais fácil pra quem quiser. Quem for mais, ser mais baixo. Até eu vou fazer isso na minha outra conta, na conta mais. A Baby Frame lá, tá? Vamos lá. Eu consegui já os créditos que eu precisava. Tá, vamos lá. Cliquei aqui, ó. Não, agora tem um crédito, tá vendo? Eu não tinha percebido isso, ó. Beleza? E vou continuar aqui, tá? Aí eu tenho aqui ainda mais... Aqui eu vou fazer santuário. Ó, gente, uma dica. Quer ver, ó? Tá vendo essas missões aqui, ó? Missão de defesa? Eu fiz junto a defesa com essa aqui, ó. Massa inimigos com dano glacial, tá? Não sei se dá pra vocês verem aqui, ó. E mate 20 inimigos enquanto desliza. Então tem missões, você pode fazer as três juntas, tá? Algumas você precisa de mais, ó. Que matar inimigos com arma de Ashwing, né? Aqui tem pescar. E aqui tem um sindicato, quer ver, ó? Não, tem sindicato? Não, não tem sindicato, não. Beleza? Ah, tem aqui o sindicato. 4.500. É chatinha, mas eu vou fazer lá também, tá? E agora eu vou mostrar aqui, na verdade, o que a gente fazer com os créditos, tá? Você vai vir aqui, ó, gente, ó. Como eu falei, eu vou comprar esses mods aqui. Eu tenho quanto que eu tenho aqui? Ó, 150. Eu vou comprar pra colecionar, tá? Porque eu gosto de ter todos os mods do jogo. Vou comprar mais um desse aqui. E comprar mais um aqui, ó. Agora, na minha conta, gente, eu não sei. Eu não sei se eu tenho isso aqui. Ah, não, já tenho já. Porque se eu apertar o T aqui, ó, gente, ó. Tá vendo isso aqui? Opa, não dá pra ver. Você vê que tem um símbolozinho lá em cima? O nome da arma, ó. 90/50, que é isso de cristal. Aí tem tipo um... Pode ser tipo um trevozinho lá, um negocinho, tá vendo? Azulzinho. Ele já quer dizer que eu já maximizei, tá? Aqui, comprar isso aqui não vale a pena pra mim, entendeu? Isso que é ruim, né? Chega uma hora que você fica assim, ah, o que eu vou comprar? Sei lá, uma skin do Beron, alguma coisa assim? Talvez, entendeu? Decoração? Sei lá. Depois eu vou ver o que eu compro, gente. Se eu compro mais, tá tendo aí, beleza? Bom, isso aqui é pra você aproveitar, tá? Então assim, gente, aproveita, tá? Pra quem tá começando aí, que isso aqui é muito bom. Por causa principalmente dos espaços, tá? Deixa eu tirar aqui um pouquinho, ó. Deixa público. Principalmente por causa disso aqui, gente. Os espaços, ó. Esse espaço aqui, ó. Tá? Espaço de arma. Tem que não ver o reator, né? Não ver o reator. Ó, veio o reator, tá vendo? Então, assim, vamos pensar em platina, gente, ó. Aqui tem 20 platina, certo? 20. Aqui, quanto que é? Será que é 35?
Vamos pôr 3050, 6070, 70. Dá pra vender isso aqui também, fechado. Vamos pôr mais uns 50 platina aqui? 100, tá? Mais 120. Vamos pôr aqui 120, 150. 150? 160, 170. Ó, você tem mais ou menos 200 platina aqui, gente. Só de brincadeira aqui. Mais ou menos, tá? Lógico, se você pegar um Riven bacaninha aqui, ó. Dá que você dá sorte pra algo bom, vale muito mais, tá? Então você aproveita, né? E faz isso daí. Deixa eu aproveitar que estamos aqui, ó. Vamos ver isso. Minha história aqui. Tá? E aí você pode curtir a historiazinha, tá? Que aí essa parte aqui eu tô deixando rodar porque vai ser a thumbnail do vídeo, né? Que assim, quem não acompanhou as anteriores, tem uma história por detrás, tá? Então, eu vou assistir com mais calma, ver se tem alguma coisa pra dropar também aqui, que é interessante. Porque aí tem a história do jogo, que é muito boa, beleza? Então, foi só um toque rapidinho pras pessoas que estão antenadas. É um vídeo, assim, muito rápido pra mostrar que, gente, dá aquele pau. Eu vou fazer aqui e vou fazer na Baby Frame, beleza? Então, até amanhã, gente. Falou! Um abracinho aí, deixa o likezinho, pessoal. Até mais, valeu! Oh, e aqui não consigo dar pausa, consigo. Falou, pessoal. Até mais.